Esta reunião plenária, cuja ordem do dia tem no primeiro ponto um debate de urgência requerido pelo Bloco de Esquerda sobre o tema combate à precariedade. E para abrir este debate tem a palavra o Sr. Deputado José Soeiro, do Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda. Faz favor. Obrigado, Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. Marinalva, Rosalina, Maria João, Célia, Eliana, Liliana, Nicole, Charles, Denilze, Maria Juventude, Cátia Nunes, Iluva, Cátia Silva, Diraci. Estes são os nomes de algumas das ajudantes familiares que ontem intervieram no Parlamento a convite do Bloco. Quase todas mulheres, muitas negras, migrantes, são 600 profissionais a trabalhar para a Santa Casa da Misericórdia de Lisboa, que prestam o apoio domiciliário a quem tem mais dificuldade, a idosos, a pessoas com deficiência, a quem ficou dependente. Têm horário e uma doutora a quem respondem, mas a Santa Casa não lhes faz contrato. Estão há anos, 4, 5, 9, 14, 17, 19 anos, a falso recibo verde. Cuidam dos outros por necessidade, mas também por amor, mas ninguém cuida dos seus direitos. Não têm férias pagas iguais aos outros, são recibo verde. Não têm direito à folga, são recibo verde. Trabalham ao fim de semana e servem as refeições à noite na casa das pessoas que precisam de cuidados, mas não ganham subsídio noturno, são recibo verde. Têm dores nos joelhos de subir e descer escadas, têm artroses, tendinites, apanham as doenças dos doentes que cuidam, a sarna, a tuberculose, têm o desgaste imenso da profissão, mas o seguro de saúde não cobre estes riscos e raramente lhes reconhece os acidentes de trabalho. São recibo verde. Nós somos o que sobramos, disseram-nos ontem. Somos as pretas, as brasileiras, que não têm direito a contrato nem a escolher os utentes, disseram-nos ontem. Façam chegar as nossas vozes onde nós não podemos entrar, disseram-nos ontem. Senhores deputados, senhor ministro, respeito vem de um verbo latino que significa olhar. Respeito é o direito a ser olhado, é o direito a ser visto. E se há uma obrigação da democracia, é olhar para quem, sendo tão essencial como são estas mulheres, é também mais invisível. O nosso debate de hoje é sobre isso, é sobre precariedade e, portanto, sobre respeito. Falamos das ajudantes familiares porque são um exemplo de precariedade que permanece num setor que ficou de fora do PrevPA porque é privado, mas que neste caso, em concreto, até é tutelado pelo Sr. Ministro. Apresentamos hoje um projeto sobre este caso e deixamos um desafio ao Governo e aos Srs. Deputados e particularmente ao Sr. Ministro. Revogue o decreto de 1989 de Cavaco Silva que nega um contrato às ajudantes familiares. Reconheça-se a estas 600 trabalhadoras os direitos laborais mais básicos que lhes estão a ser negados. E aquilo que defendemos para as assistentes familiares, defendemos também para as amas. Na Santa Casa, que é pouco santa no que diz respeito aos direitos de quem trabalha, continuam a recibo verde. Mas também as da Segurança Social, que já tiveram parecer positivo, o seu processo homologado, mas continuam a aguardar que o Governo cumpra o que já anunciou várias vezes. Até hoje, apesar do parecer positivo, não foram chamadas para concurso no âmbito do PrevPAP, nem informadas sobre como vão ser integradas. Aliás, relativamente ao PrevPAP, há outros casos que se arrastam, como o da RTP, 143 precários à espera da Cabo das Finanças e os precários dos Açores à espera da administração que não cumpre as ordens do Tribunal. Arrasta-se no Instituto do Mar da Atmosfera, no INIAV ou no IFP. Mas se os precários do Estado têm no PrevPAP um recurso e um instrumento de luta pelos seus vínculos, o que dizer das centenas de milhares de precários do privado que continuam a ser vítimas dos mais variados abusos. Num país em que a precariedade se faz em grande medida pela transgressão à lei, precisamos de uma autoridade para as condições do trabalho muito mais forte e atuante. Precisamos de campanhas que percorram as empresas, os call centers, as instituições particulares, as redações, que obriguem a que a lei seja respeitada e que os contratos sejam celebrados. Para regular os falsos recibos verdes, mas não só. Para regular contratos, como um contrato da Randstad em que o trabalhador é contratado para trabalhar 40 horas por mês na PT Sales, do Grupo Altice, mas ganha menos que o salário mínimo. Ou como os contratos que existem de outsourcing com a empresa Egor, na mesma Altice,
onde o horário de trabalho é definido da seguinte forma: 40 horas semanais entre as 0 e as 24, ou seja, qualquer hora do dia. O patrão logo decidirá. E mais, dizem esses contratos, o trabalho prestado em acréscimo não será considerado como trabalho suplementar, sendo pago pelo valor da hora normal. É uma mina. Senhor Ministro, senhoras e senhores deputados, normas como estas deviam ser consideradas nulas e o Bloco tem neste momento em debate uma proposta exatamente para isto. Mas mais, o abuso do outsourcing, que é hoje provavelmente a via maior de precarização, tem de ser combatido. Quando é apenas um fornecimento de mão de obra, os trabalhadores têm de ter contrato com a empresa onde realmente trabalham. Mas não estamos apenas a falar do outsourcing, dos recibos verdes, dos contratos a prazo, do trabalho temporário. Estamos a falar de situações como as dos trabalhadores, por exemplo, da Globo, das plataformas que entregam a comida. O trabalhador que anda de bicicleta a entregar refeições. É um trabalhador? Sim, claro que é. Com quem estabelece a relação de trabalho? Com a plataforma que lhe atribui o trabalho, que lhe define os horários, que lhe indica o que tem que ir buscar, que lhe define o preço que vai receber por cada viagem, que lhe põe na bicicleta a bolsa térmica e a caixa de plástico com o logotipo da empresa onde transporta a comida, que lhe oferece o corta-vento que leva vestido. Mas que contrato é que esse trabalhador tem? Um contrato de trabalho? Não, claro que não. É um contrato comercial, não de trabalho, entre a Glovo e um profissional liberal, o rapaz que anda na bicicleta a entregar as refeições. Vai daí, riscos profissionais, segurança social, é tudo por conta do profissional liberal. E claro, férias, folgas, é coisa que não lhe assiste. Senhores deputados, senhor ministro, Portugal tem hoje mais emprego, mas continuamos a ser um país de precariedade. E para combatermos a precariedade, precisamos de enfrentar três desafios. Olhar para os novos esquemas de precarização e impedir que se disseminem. Mudar a lei do trabalho e alterar as normas de precarização. E, em terceiro lugar, o Estado tem que dar o exemplo. Muito obrigado, como empregador, senhor deputado, regularizando os casos pendentes no PrevPAP, termino, senhor Presidente, mas também fazendo o combate à precariedade uma prioridade nacional no âmbito da fiscalização. É para isso que aqui estamos. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado José Soeiro.